Júlio, tem uma criança que desmaiou. Quem quiser a foto, é só parar do meu lado que eu vou ver o ídolo. Ou fala com a sua, ok? Meia-noite tem surpresas, ninguém vai embora, a festa vai até às 4 da manhã, porque a gente tá em Miami. Mentira. Tira a foto. Obrigado, gente.